condutor de energia elétrica, todo mundo sabe. Agora, uma casa de steel frame pode atrair raios, pode dar choque, pode ficar mais energizada. Como é que isso funciona? Eu vou te explicar aqui. Então fica nesse vídeo que é seu especial Casa Rasa, essa casa de mais de 1000 metros quadrados que a gente tá fazendo aqui, na Praia Rasa, em Búzios, Rio de Janeiro. Meu amigo, isso aqui é só qualidade, é o padrão. Fica comigo que eu vou te explicar por que você não vai morrer eletrocutado nessa casa e por que ela não vai atrair raios, como é que funciona. Então, o primeiro ponto que você precisa entender. Gente, o aço é condutor de energia elétrica, sim, tá? Do que tá passando. Só que o primeiro ponto que você precisa entender. Uma obra de steel frame, ela é toda feita de aço. Só que o certo dela é a gente aterrar a nossa estrutura. A gente tá nesse momento no segundo andar. Então a gente faz um aterramento lá no primeiro. Daqui a pouco eu explico com calma. E como é que é esse processo de aterramento? Primeiro ponto, né? Por exemplo, eu tenho essa casa toda de aço. Como é que a gente faz a prevenção de raios, né? Descargas atmosféricas. A gente na estrutura lá em cima do telhado, tá certo? Aqui a gente tem todo o telhado com treliça de steel frame. A gente normalmente precisa botar uma hastezinha. Sabe aquele para-raio que a gente vê nos filmes? Que tem aquele galinho assim, sabe? É um galo, sei lá, uma bruxinha. Um bichinho que fica girando, que a gente vê nos filmes. A gente bota um negócio desse na nossa cobertura. Esse negócio, ele vai estar aparafusado na minha estrutura de aço. E aí você vai falar, Helena, como assim? Porque o para-raio atrai o raio. É, o para-raio atrai raio. Só que o que que acontece? Não só atrai o raio, mas ele gira uma proteção. Mas qualquer coisa que você tiver, né, o que que acontece? A energia vai passar pelas paredes e ela estando aterrada lá embaixo. Como é que é o aterramento? Eu literalmente, o mesmo material basicamente que eu boto da haste de cobre, né, a gente vai ter, só que vai ser um cabo. Eu fixo ele na minha estrutura, puxo um rabicho e cravo na terra, 1 metro de profundidade normalmente. Dessa forma eu fiz o aterramento na minha estrutura. Tcharam! É só isso. Exatamente. A gente aparafusa, né, uma haste de cobre, puxa e enterra. Dessa forma a gente vai estar fazendo o aterramento da nossa estrutura. E aí quando tiver uma descarga atmosférica e etc e tal, o que que vai acontecer? A energia sim vai passar por toda a estrutura de aço, mas como ela vai estar aterrada, você não vai puxar essa energia para você. E você precisa entender também que a energia elétrica, ela é preguiçosa. Então o que que vai acontecer? Ela vai estar aterrada, ela vai ser energizada. Você pode até encostar aqui, mas você não vai levar o choque. Por quê? A eletricidade é preguiçosa. É mais fácil ela caminhar pelo aço do que por você, ser humano. Entendeu? A gente é muito mais denso, a gente tem líquidos, a gente tem fluidos. A gente não conduz tão bem a eletricidade quanto o aço. Então ela vai continuar caminhando pelo aço, mas ela não vai passar pra você, porque ela é preguiçosa. Não é à toa que, por exemplo, quando a gente vê esses filmes de mágico, então, por exemplo, vou falar a minha idade aqui, né, gente? Vocês vão fazer quantos anos eu tenho, mas lembra aquele programa do Mr. Emmer? Lembra que tinha um mágico e ele entrava numa gaiola e ele segurava na barra e aí ele não tomava choque? Era porque a gaiola dele estava aterrada. Literalmente era isso. É que ele fez o sistema, né, o que a gente chama de gaiola de Faraday. Não sou mais entendida, tá certo, de energia elétrica. Não sou eletricista, mas isso foi sempre o que eu estudei, né, pesquisei e sempre me ensinaram. Então a energia vai ser preguiçosa, eu posso tocar na minha estrutura, porque se ela estiver aterrada direitinha, e aí depende do tamanho da casa, até a quantidade de aterramento, os pontos de aterramento. Né, isso aí o engenheiro, né, eletricista, ele vai fazer a conta pra você, não sou eu. Mas o que que vai acontecer? Ela estando aterrada direitinha, você pode encostar aqui, minha filha, pode estar passando a corrente que for, mas você vai estar lá, plena, tipo o Mr. M, né, tocando na gaiola e ficando intacto. Fez sentido? Você já sabia sobre isso? Se você não sabia, se você ficou ainda mais curioso, gente, foi o que eu falei, pesquisa lá sobre gaiola de Faraday, sistema de aterramento, que você vai ver que é muito mais simples e muito mais seguro até do que uma casa de alvenaria, gente. Cara, steel frame é vida. Até eletrocutada com raio, eu não tenho mais perigo de morrer. Você tá vendo só como é que fica? Se você curtiu esse vídeo, não deixa de dar aquele like. Se você não está acompanhando o nosso especial Casa Raia, essa casa maravilhosa aqui em Búzios, vai lá, bota o sininho, ativa a playlist e vem comigo assistir. Grandes beijos e te vejo no próximo vídeo, viu?